Pegamos esse momento. Thank you.
Thank you.
Você fazer o que eu fiz, sabe? Mas às vezes fazer um Cristo também. Aqui é assim, não pode ser tudo, não é muito. A Bíblia diz é isso. Eu sou seu fã, eu te amo, e ela vai embora. E tudo, tem coração de grande doente, triste. Pra que fugir de mim? Pra que? Se eu sou tão bonzinho. Eu pensei em dar um abraço.
Eu pensei que dá pra mim, que dá pra mim. We'll be right back.
caralho. Eu adoro uma serenata, já fiz muitas serenatas com as namoradas, valeu a pena, viu? Já ganharam alguma serenata de vocês? Não, ninguém? Só se ela por mim? Vendi os seus maridos, as palavras de convidar, eu vou cantar pra vocês comigo lá. É só uma coisa. Se algum problema com a namorada, com a mulher aí, chama. Vamos adiantar pra ela. Vai que não adessa só uma cunhada pra mim nessa história. Vai ser lindo. E quando vocês me convidam, vamos ensaiar essa música, se vocês me convidarem. A gente precisa ficar com a letra toda na língua, né? Tá bom?
bastante em você, tá bom? Lembrar desse momento maravilhoso, o amor começa, é sempre lindo, né? Thank you.
chegou.